Bom dia, povo de Deus abençoado, a paz do Senhor. Estamos gratos a Deus por mais um dia, né? Mais um domingo. E aqui estamos na fazenda Castanha, ou Castanha Grande. Castanha Grande. Passamos já da Castanha Grande. Estamos indo em direção à fazenda Roncador. A minha tá aqui, ó. Ali, daquele lado ali. Irrigação aqui, ó. Olha aí. Eles cortaram, passaram o trator e irrigação aí, a entrada dos tratores. As tubulações estão tudo ali. Isso me parece que é milho. Tá parecendo com cana não. E não é não. Ou é? Nem sei. Olha aí. Essa estrada eu já andei muito por aqui, de pé. Deus é maravilhoso. Temos que agradecer a Deus pela sua bondade e pela sua misericórdia. Olha aqui. As canas já foram cortadas. Estão queimando aqui essa parte dos matos. Olha aí, tá tudo baixinho aí. As canas. Eu me lembro, ali tinha casa, rapaz. Isso aqui ali tinha casa, não tem aquela lona preta ali cobrindo, não sei se é adubo. Ele tá no meio do caminho mesmo. Ali tinha um colégio, ali tinha casas, diversas casas. E aqui é o rio, o povo toma banho, conhecido como Rio do Pau. Isso aqui, ó, a ponte. Hoje está mais seco e não está tão limpo. Antigamente tomava banho por aqui, mas hoje o povo abandonou, quase não vem. Ali é a bomba, uma bomba grande ali, colocando água para a cidade, para o alto. Olha aí. Fazenda Roncador, em destino à fazenda Roncador, a mata ali. Olha aí. Olha aí. Isso são calcários, isso é calcário. Lá do Bascana. Este é o dia que fez o Senhor, alegremos e exultemos nele. Coisa boa é servir a Deus, é servir ao Senhor. Ali tem um motoqueiro parado ali. Olha aí. Glória a Deus. É muito bom, sei lá, o sítio. Você que mora numa fazenda. Eu ainda tenho vontade de morar numa fazenda. Vou ter uma casinha para ir final de semana. Porque morar na cidade não é ruim não, mas a agitação é maior. Fazenda tudo é mais tranquilo, você se acorda com a zoada dos pássaros. Olha aí. Aqui eu vi muito. Meu Deus, tocaram fogo ali em cima. Queimou que tostou. Eu vim muito para aqui, pra esse roncador dirigir culto, pregar.
esse é um lugar agradável para se morar, muito bom. Queria eu ter um lugarzinho desse assim para morar. É um lugar muito agradável. Olha aí, vende terreno. O contato tá aí. Você vai lá para dentro, você entra, é um lugar muito bonito ali. Olha, passaram o trator aqui também. Olha ali, a casa grande lá em cima. O dono já faleceu. Eu conheci ele e a esposa, né? Todos já de idade e faleceram. A esposa está com pouco tempo que faleceu. Olha, que pássaro é esse, meu Deus? Olha, eu nem sei que pássaro é esse. Olha aí. Não sei nem que pássaro é esse, não. Chegando aí algumas fazendas. Aqui tem uma casinha antiga ali. Isso é uma morada boa. É porque hoje a maldade está em todos os lugares, né? As pessoas que querem fazer o mal, não é só na cidade, é na fazenda também. Mas lugares são agradáveis, você respira melhor num lugar desse, né? Você respira melhor. Então, como é bom. Vai tudo pintadozinho, a cabeça da estaca, né? Não só a cabeça da estaca, mas a estaca toda por completo. E ali a mata fechada ali em cima. Isso aqui é a fazenda Roncador. Tem Vale do Roncador ali na placa. Ali tem um açude muito bonito. Olha que coisa maravilhosa. Coisa maravilhosa. Olha ali tem um banho bom. Eu tô vendo ali, é um banho bom. A água descendo do açude. Como é bom. Olha aí. Olha que açude bonito aí. Olha que açude bonito aí. Olha aí. Que açude bonito. Meus queridos, Deus abençoe a sua vida. Você que sempre assiste nossos vídeos, quero agradecer por tudo. Deus te dê graça e te dê um ótimo domingo na presença do Senhor Jesus. Deus te abençoe. Deus te dê saúde. E se você não serve ao Senhor, entrega teu caminho ao Senhor, confia nele e ele tudo fará. Então aceite ao Senhor como o único e suficiente Salvador da sua vida. Está escrito em João capítulo 3, versículo 16: porque Deus amou o mundo de uma tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. Então o que Deus quer para a tua vida é vida eterna. Deus te abençoe, um forte abraço.